Trem estacionado na plataforma 1 não presta serviço. Trem estacionado na plataforma 1 não presta serviço. Será recolhido. Trem estacionado na plataforma 1 não presta serviço. Será recolhido. Tem plástico?
terminal Guaianá, acesso ao trem com destino à estação Luz. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Esquerdo do trem.